É, rapaziada, partiu Fortaleza, hein? Vamos, Marcelo. Partiu! Bora, rapaziada! Vai longe, cara! Se você ficar, você se foda, mano! Derrota!
Santa Mulher, Cristo Augusto, vosso Rei Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Depois que dá uma esfriadinha. Exatamente. Diego Fumaça fez um bom campeonato mineiro pelo Athletic, vai. Zé Hugo, tem chance até pro chute. Gol! Do Vitória! Um frangaço do Richard. Falhou o goleiro do Ceará. 3 minutos de jogo no segundo tempo. Todo gol, a média de mais ou menos de 1,5 gols por partida. E isso mostra que o trabalho está muito bem feito, o time está organizado. Osvaldo, bola na área, gol! Wagner Leonardo, do Vitória! De cabeça o zagueirão chegou, mais um dele no campeonato. Bora, bora, mais uma. A camisa é dá um tapinha, porra. Ei, vamos com Deus, pés no chão, tá? Calma aí, pé no chão que nós vai chegar, humildade. Glória a Deus, vamos! Bora! É. Vamos, Nilo! Não vai chegar, hein? Não vai chegar, não vai chegar. Deixa eu falar aqui, ó. Hoje eu não vou falar nada, porque estão dizendo que eu tô zicando, não vou falar nada. Mas você já sabe o que aconteceu. Glória de Deus. Glória a Deus, vamos. Mais uma vitória. Glória a Deus, vamos por mais, hein? Vamos por mais. Pé no chão, vamos por mais. Rapaziadinha. Vamos! Mais uma. Valeu, Italo. Mais três, professor. Mais três, vamos lá, vamos caminhando. Passa o passo. Ei! Glória a Deus, tá? Ah! Ei! Fazer a foto. Vamos! Graças a Deus aí, né? Vamos falar uma coisa também, vamos pedir pra Deus que é a segunda vez que o Giovanni sente algo ali, conversou ali, eu sei que ele fica meio chateado, mas vamos pedir pra Deus que não seja nada, tem nos ajudado bastante, tem trabalhado bastante, pedir pra Deus que a todos, parabéns ao Fernando, parabéns a todos que entraram, pé no chão, cara, não ganhamos nada, sabemos que é 5 vitórias importantes, mas não ganhamos nada, tem, cada jogo é uma final aqui, vocês sabem muito bem, então... Bater o pé no chão, trabalhar, descansar, que tem um jogo grande na casa. Isso aí. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos devedores. Não deixe de cair em tentação, mas não vai do mal. O poder! Ai, tá bom.